Bom, a condensadora externa está com vazamento. Tá, olha. Várias bolinhas subindo, você consegue ver. Tá? Não pega a soldagem aí, que é toda a extensão. Tá? Todas as conexões foram testadas, não há vazamento, só aqui. Um monte de bolinha e a bolha grande, um monte de bolinha e a bolha grande. Okay?